Eu sou o Thiago, tenho 26 anos. Minhas grandes paixões é música, sempre gostei muito de música desde pequeno. Também de esporte, gostava também de correr, eu era corredor de rua, ciclista, fazia mountain bike em Friburgo. Minha vida até os 21 anos sempre foi muito movimentada. Em 2011 eu tinha voltado a pedalar depois de um tempo que eu fiquei parado, machucado. E estava treinando forte para tentar entrar no circuito estadual. E fui para uma prova antes de corrida em Juiz de Fora. No final da prova de sábado, fui descer para voltar para o hotel onde eu estava hospedado. Peguei uma carona que oferecida por outros dois atletas da competição. Eu entrei no carro, não coloquei o cinto. Na segunda curva, o carro capotou. Eu, sem cinto, fraturei o pescoço na quinta e a sexta vértebra. Pela dificuldade do local, não tinha como pousar helicóptero. E já estava anoitecendo, o tempo estava um pouco chuvoso. Eu fiquei 8 horas esperando o resgate. Isso sem mexer nada. Parei de mexer do pescoço para baixo. E ali eu percebi que fiquei cadeirante. Em 2013 começou a mudança. Foi quando eu tive que me adaptar a uma cadeira de rodas. Perceber que a vida tinha realmente mudado. Eu acho que a gente tem duas opções. Ou você encara e aproveita o que foi deixado, ou você se abate e não sai de casa mais. Para mim, isso nunca foi... Essa opção nunca foi válida. Eu sempre pensei que eu tinha que buscar dentro do impossível o possível. Eu acho que fiz a escolha certa, porque pouco tempo já no início do ano eu conheci o rugby em cadeira de rodas. E foi através disso que minha vida começou a voltar, a vida social também. Eu vi que eu podia. Se eu podia ir até a quadra, talvez eu pudesse ir até uma festa. Então, eu lembro que no início do ano abriu as vendas pro Rock in Rio, de 2013, e minha namorada na época, ela se animou, perguntou o que eu achava, se dava para eu ir ou não. Eu confesso que eu fiquei inseguro ainda, não sabia se eu conseguiria. E um amigo meu, da época, que jogava comigo no time, ele tinha ido em 2011, que ele já era cadeirante, e ele falou, pô, dá para ir, comprei o ingresso. No primeiro dia de festival eu vi que era possível voltar a ter experiência, né? De sair tão como eu tinha antes. Não mudava muita coisa. Tipo, você olhava, estava totalmente incluso num ambiente normal, assim, como não tinha deficiência ali, não tinha um problema, não tinha um empecilho ali. Acho que foi o start para eu perceber que pronto, não tinha, a cadeira de rodas não era uma cruz para mim, ela não me bloqueava nada, ela me permitia. E comprei outro ingresso para outros 2 dias de festival, e depois disso foi galopante. Voltei a sair, voltei a dirigir, que eu nem imaginava que eu conseguiria de novo. Fiz coisas que eu nem nunca tinha feito quando eu andava. Então, aí em 2015 foi diferente. Não num ponto muito positivo. Não foi muito boa. E aquilo, eu vi muita gente reclamando no show. E me incomodou ver as pessoas falando mal do festival, na questão que foi muito importante para mim em 2013, na outra edição. E eu me ofereci, mandei e-mail para o Rock in Rio, me oferecendo uma ajuda, assim, me disponibilizando para mostrando os pontos. Eu só queria mostrar o que podia ser melhor ou não. Recebi a resposta do e-mail um tempo depois ainda do que eu tinha enviado, e era o convite para uma reunião lá no escritório. Eu fui, pô, super animado, sabendo que eu podia mostrar minhas ideias. Era uma reunião para ser em 20 minutos, eu acho, foi antes do almoço. Acabou que a gente não almoçou, passou 3 horas conversando. E fiquei muito feliz, porque a ideia de conseguir passar a ideia de que acessibilidade é muito mais do que rampa, e na hora a ideia foi comprada. Um tempo depois, um outro e-mail, um outro contato, e ganhei esse presente que ia ser responsável hoje pelo projeto de PNE do Rock.